Muito bem-vindos, Diário Semanal, em pleno frio, começando. Frio em São Paulo, mas eu tô hoje em Belém, tô no calor. Vai me assistir Belém no Bar Municipal. Não perca, é só hoje. Bar Municipal, o link tá aí embaixo e eu volto em julho com 1 milhão de anos em uma hora no Teatro Moca, só julho. Nos Estados Unidos, um homem foi preso depois de colocar uma caixa na cabeça para se disfarçar e roubar 19 iPhones e R$45 mil em dinheiro. Com a caixa na cabeça. Eu acho que ele levou a caixa, nem foi para se disfarçar. Foi para carregar as coisas mesmo. Roubou um monte de coisa. Você percebe que a crise está numa situação alarmante quando o assaltante não tem mais condição de comprar uma meia calça para pôr na cabeça. Não teve nem como comprar a máscara. Ele passa na frente do atacadão, vê uma caixa, pensa, já serve. Aí imagina o vendedor da loja, né? O vendedor da loja, olhando o cara entrando com a caixa na cabeça, pensando, ai, meu Deus, lá vem mais um maluco. O assaltante fala, isso é um assalto? E o vendedor, roubaram tua sanidade, tá louca? Tá com a caixa na cabeça, uma caixa de papelão. Que plano genial, hein? Parece um vilão do Scooby-Doo. E meu plano teria dado certo se eu não fosse um burro com uma caixa na cabeça. Ainda assim, roubou. 19 iPhone, R$45 mil em dinheiro. É um absurdo que tem muito mais dinheiro em iPhone que dinheiro em dinheiro nessa conta. Se você pensar. Porque, engraçado, o iPhone vale muito. Pensa comigo. Se o Show do Milhão voltasse hoje, o slogan do Silvio Santos ia ser 1 milhão em barras de iPhone, que vale mais do que dinheiro. Eu sou o Bruno Mota, o Diário Semanal começa agora. Muito bem, agradecendo os sócios que estão aí embaixo. Sem sócio não tem programa. É muito importante, a partir de R$7,90 você é sócio. Se você estiver em Belém, ganha ingresso pro show, porque todo mundo que é sócio ganha ingresso pros shows. Tem vários brindes que os sócios ganham. Muito obrigado a vocês. Vamos começar nosso destaque de hoje. Na data mais romântica do ano, Dia dos Namorados que teve agora, um escândalo. Neymar. O Neymar, você conhece o Neymar, né? O Neymar manteve a tradição. Se envolveu em polêmica com outra mulher. Segundo a repórter, jornalista, colunista Fábio Oliveira, a nova Léo Dias, que ela foi pro Metrópolis no lugar do Léo Dias, Neymar teria passado a véspera da data, a véspera do Dia dos Namorados, também conhecido como Dia da Secretária. quem já trabalhou em motel e barzinho sabe, né? Traindo a mulher, Bruna Biancardi, com uma blogueira, Fernanda Campos. Que absurdo, né? Eu nem sabia que ainda tinha blogueira. Existe blog ainda, gente? Ele teria tido, então, esse momento íntimo com a Fernanda no dia 11 de junho, véspera do Dia dos Namorados. Às vezes também queria só dar uma aquecidinha antes do jogo principal, né? É atleta. Agora, eu gostei desse jeito de colocar na matéria momento íntimo. Momento íntimo é muito bom, né? Assim, pensando, se foi íntimo mesmo, será que ele não teve... Será que ele não teve vergonha, já chegou mostrando pra ela o imposto de renda? Imagina, ela chega lá, o Neymar amarra na cama, começa a mostrar a papelada, quer ver uma sacanagem? Olha o tanto que eu deixei de declarar aqui! Olha o paraíso fiscal! O jogador teria passado a flertar com essa blogueira em 2022. Por quê? Porque o brasileiro, ele é CSI, entendeu? Foram investigar tudo. O repórter, ele investigou que ele ainda estava indo à Copa do Mundo do Catar e o Neymar, ele arrasou, né? Na Copa do Mundo do Catar, o que ele fez? Catou todo mundo. Era de Catar, ele catou. E já o Erlan Bastos, do Em Off, que é um outro site, a Bruna Biancardi, que espera um filho do Neymar, não estaria surpresa com a traição. Porque provavelmente ela foi apresentada para o Neymar. Conhece ele, ela sabe como é que funciona. É que eles teriam um acordo que a gente chama hoje de relacionamento aberto. Ele poderia ficar com outras mulheres. Então você veja, apesar de ter recebido proposta do Barcelona, do Al-Hilal, do Real Madrid e outros clubes, essa deve ter sido a proposta que mais deixou o Neymar feliz. É essa que ele queria, entendeu? Os jornalistas, o Erlan, inclusive, o Erlan principalmente, falou que o Neymar, ele propôs uma noite romântica a três com a Bruna Biancardi, mas vetou a participação de outro homem. Então você vê, além de atacante, o Neymar também manda até na escalação. E aí teve um bate-boca na internet entre a Bruna e esse jornalista. E até a mulher também, que é a pivô do caso. A Fernanda teria disponibilizado uma série de prints comprovando a relação dos dois. E o print é assim, não sei se todo mundo viu. Eles combinam um encontro,
Aí o jogador dá o endereço do local e mais ou menos 40 minutos depois, ele avisa a moça que ela esqueceu os óculos. Assim, não quero eu dar uma de CSI aqui. Mas me ajuda, galera, que tá aqui comigo. Entre mandar o endereço pra ela chegar e a mensagem que devolve os óculos que ela esqueceu, foram só 40 minutos? É por isso que a moça te entregou pro jornal, Neymar. Esse momento íntimo tá mais pra instante íntimo. Foi um minuto íntimo. Ela caiu mesmo no mesmo conto do PSG. Chegou achando que ia brincar com as bolas de ouro. Foi embora no mata-mata e ainda perdeu alguma coisa. Vamos falar de mais esportes. Mas agora é esporte mesmo, né? Essa primeira parte tinha esportito, mas não é esporte. Muita polêmica na escolha do novo técnico da seleção brasileira. A CBF já tem um acordo verbal com o italiano Carlo Ancelotti. Nenhuma das partes confirma o negócio por ele ter contrato em vigor com o Real Madrid. Então, alguém precisa dar Real pro Madrid. Um dos dois vai precisar de um técnico novo. Esse papo de acordo verbal e não confirmar o negócio publicamente parece aquele povo que fica enrolando crush pra assumir namoro, sabe? Viaja junto, tira foto, nada de postar foto no feed. No feed não tem. Se a CBF colocar o Ancelotti no Stories, só vai publicar no Close Friends dele. Será que dá pra confiar, CBF? Olha pra mim, CBF. Vamos lá. Todo mundo criticando, que é uma grande polêmica essa notícia, porque assim, primeiro, fazer a seleção brasileira esperar um ano. Vocês viram, ficou sem técnico, tomou um pau do Senegal. Eu vi isso muito no relacionamento anterior. Esperar um italiano, técnico italiano, não assinou nada ainda, não sei, vai acabar treinando na Argentina, hein? Iludindo a gente. Mas pra comentar esse assunto, eu contei a notícia pra vocês, mas eu não entendo essa, não sei se você percebeu, eu não entendo esse assunto, entendeu? Eu não entendo, é italiano, CBF, CBF não sei nem o que que é. Mas para comentar esse assunto, nós fazemos um especialista. Então aqui está ele, o Craque Neto! E o no pai do filho, Espírito Santo! Como é que você tá, meu irmão? Primeira vez, gente! Bem-vindo aqui no Diário Semanal, que eu não sei se você conhece o nosso programa, porque é a primeira vez a gente faz humor com as notícias, ou vice-versa. Né? É claro que eu conheço, garotinho, até porque tem um ídolo meu que faz a mesma coisa que você. Um ídolo seu, Gregório do Vivier. É esse? Thiago Leifert, irmão. Thiago Leifert faz esse negócio. Ele faz umas piadinhas com futebol, né? A diferença é que aqui eu não entendo nada de futebol. Olha lá, tá vendo? Igualzinho o Thiago Leifert. Olha lá, mesma coisa, irmão. Zé Ruela, Zé Ruela. Não, pra isso que eu te convidei, ô Neto. A gente quer saber mais dessa polêmica do novo técnico da seleção brasileiro. Você pode falar pra gente? Eu vou falar a verdade, irmão. Vai falar a verdade? Qual eu é a verdade? Eu vou falar a verdade. Qual pra é a você, verdade? Irmão. É o seguinte, meu irmão. Vou falar a verdade. Eu ia achar aqui, me perdi. Essa é a verdade, você se perdeu. Essa é a verdade. Se a Ana Maria irmão. Braga estivesse aqui, ela falaria o que agora que se perdeu? Solta o TP aí, Zé. Pra cá, Zé. Fala a verdade, aí, Neto. Vou falar a verdade ali. Porque, até porque, você tá de sacanagem comigo, não tô, não, é isso. Até porque eu não sei nem que canal do YouTube é esse. Você quer canal de pegadinha, é isso? Não, não, não é pegadinha. Quem é você, meu irmão? Você é o Ivo Holanda? Não, sou eu mesmo, Bruno Mota. E, ó, você tá de brincadeira, entendeu? É uma sacanagem. Da onde que é a CBF, meu irmão? Vai me colocar aí um treinador italiano, meu irmão. Treinador italiano pra quê? Esse cara não vai durar não, hein? Não? Esse cara... Por que você acha que ele não vai durar? Quer saber mais, garotinho? Quero. Quer saber mais? É. Eu liguei pra ele... Você ligou pro treinador liguei italiano? Liguei pra ele, pra esse treinador, entendeu? E ó, ele mal falou comigo, meu irmão. O que que ele falou? Ele se ligou pra mim. Ele falou o quê? Eu liguei pra ele, meu irmão. Ele falou tchau, Neto. Como assim tchau, Neto, é meu irmão? Em italiano, oi é tchau. É isso que você ele tá quis falar. Tá de brincadeira, esse é um Zé Ruela, meu irmão. É que é grosso, né? Brinca... Grosso. Ele é um grosso, eu falo mesmo. Eu achei ele um cara grosso mesmo. E eu não gosto de cara grosso. Eu não gosto de gente grossa não, meu irmão. É, não? Entendeu? Não gosto de gente grossa nessa f***. Entendeu? Ó, vai tomar no... Gente grossa é o meu cacete, irmão! Não precisa disso, entendeu? Né? É o meu cacete. É graças a Deus, nosso olho de posse, tô calmo hoje. Tá calmo, tô calmo hoje. Entendeu? É estranho porque, assim, o cara
Eu também achei. Eu li, viu? O Galvão tava chateado. O Galvão ficou chateado? O que o Galvão falou? O Galvão falou, ah, não é possível. Juca Kfouri ficou chateado. É estranho, porque o cara é italiano. Como é que vai falar com a seleção? Tinha que dominar o português primeiro, dominar, né? O português pra quê, meu irmão? Ele vai treinar o Cristiano Ronaldo? Não. Deixa o português pra lá, irmãozinho. Não, aqui é seleção brasileira, irmão. Dominar o idioma. Falar bem português. Então isso aí não precisa. Até porque nem os jogadores sabem falar o idioma certo, meu irmão. Entendeu? Não precisa você fazer Enem. Você tem que fazer gol ali nas quatro linhas, ser bom no campo é ali, verdade, entendeu? Tem razão, fazer gol. Essa aqui é a verdade que eu falo mesmo. Mas, por último, Neto, eu até achei legal te trazer aqui, porque você tá para estrear, então, um novo programa aos domingos. Vai substituir o programa do Newton Neves. No lugar do Milton Neves, é isso mesmo? É isso mesmo, quero já aproveitar aqui, entendeu? Pra falar do Milton Neves, que é um monstro. Monstro de incrível que ele é pro futebol. Um baita de um monstro. Milton Neves, pra falar a verdade, garotinho, Milton Neves, presta atenção aí, tem a cabeça tão grande, meu irmão, que quando ele nasceu, a mãe dele achou que era Hello Kitty, garotinho. Entendeu? Ô, Bruninho, você tá arrebentando a boca no barulho, meu irmão. Eu falo mesmo. Incrível. Maicon Salles. É hora de um giro pelas celebridades do Brasil. O galã Sérgio Maroni, ele se declarou, ele se assumiu ecossexual. E o comediante Bruno Mota respondeu, me chama de coqueiro e pode sumir. Ecossexual, gente! Será que é por isso que a Damares subiu na goiabeira? Ecossexual? Explica bastante por que o Sérgio Maroni tava tão feliz com os tomatinhos orgânicos. É filho do Serguei com uma árvore, o Sérgio Maroni. Que ele explicou. Explicou. Tentou explicar, né? Ele falou que se considera ecossexual, porque tem amor pelo planeta, mas sem sentir atração física. Então, ou seja, pensa comigo nessa explicação. Ecossexual é uma orientação sexual que não tem a ver com sexo. Tem outro nome pra pessoa que ama o planeta sem estar afim de enfiar o pinto numa horta. Chama pessoas normais! O cantor Belo foi eliminado da Dança dos Famosos, mas o seu cachê no programa deve ser penhorado para pagar uma dívida com o jogador Denilson. O cantor literalmente teve que rebolar para pagar essa dívida. Né? E é uma dívida bem feia, ao contrário dele. Que é horroroso. Zoeira. São 9 milhões. A dívida é baseada num valor original de 5 milhões, que é reconhecido pelo cantor, da época do grupo Soweto. O que é curioso, em termos de dívida, eu esperava que fosse do SPC. Mas é o Soweto. Como é que pode não ter pago, gente? Como é que não paga a dívida? Tem que pagar a dívida, que vergonha. A Graciana deve olhar pro Belo e falar, bonito, hein, Belo? Não sei, aliás, não, eu fico pensando na Graciane querendo educar as pessoas, educar o marido, educar os filhos, sabe? Como é que os filhos do Belo têm coragem de cometer qualquer delito? Eu não sei. Imagina seu pai dizendo, falar, vou chamar tua mãe. Aí chega a Graciane Barbosa. Se a Graciane resolve dar uma surra de havaiana, ela bate em você com um habitante do Havaí. A justiça condenou a Record por não pagar Deus na novela Os Dez Mandamentos. Vocês estão só aplaudindo uma blasfêmia. Que agora eu acredito que a Record tá em crise, não estão pagando Deus. Mas se o dinheiro da Record não tá vindo pra Deus, tá vindo pra onde os 10%? Tô curioso. Você tem que fazer alguma coisa muito errada pra tomar um processo de Deus, não é verdade? Na justiça, é um pouco perigosa essa dívida. Já pensou? Ele se irrita, ficar esperando, resolve se vingar, manda uma praga na Record. Imagina que tragédia, o Siqueira Júnior na Record. Na verdade, o que aconteceu foi que a Justiça de São Paulo condenou a TV Record a pagar uma dívida de R$ 2.500 com César William, que fazia a voz de Deus na novela Os Dez Mandamentos. Ele ainda conta que pagaram quase R$ 700 por uma outra novela pra ele, topíssima, que ele fala que nem participou. Aí eu acho que tá errado também, né? Porque Deus é onipresente. A Record viu que ele era Deus e falou, paga por todas as novelas. Mesmo assim, o processo seguiu na justiça, o que foi uma surpresa para os bispos da emissora, que falavam, só Deus pode me julgar. Porque, pelo visto, parece que pode processar também.
depois de toda a polêmica, a responsável pela harmonização e assessoria de Stênio Garcia filmaram o ator para provar que o rosto dele tá normal. Isso depois da harmonização que foi revelada no programa Fofocalizando e que era, pelo que eu entendi, um merchandise da bolacha Traquinas. Não era? Porque ficou... Foi isso que eu pensei, né? Que coisa mais doida, né? Fiz uma live pra mostrar que não tô igual aparecendo na TV ao vivo, não. Tem qual a diferença? Imagina, esticou tanto que ficou parecendo a Hebe. Deixou de ser o Stênio Garcia pra ser o Stênio Graxinha. Eu achei que a reação negativa do público ia deixar o Stênio um pouco mais abalado. Mas até olhando pra ele no vídeo, dá pra ver que ele não tem uma ruga de preocupação. Coisa curiosa. Eu vi falar também, eu vi uma maldade, que as pessoas viram ele e falaram, ai, tá parecendo o Robocop. Lembra do Robocop do filme, quando tira a máscara? Não o Robocop com a... É, o policial mesmo, que deve... Apareceu o Robocop. Uma injustiça, uma injustiça. Todo mundo sabe que se o Stênio Garcia fosse um robô, ele ia ser um Transformer que vira caminhão. Não ia ser Robocop. Política. Em Brasília, Lula deu uma bronca nos ministros na última reunião ministerial que tratou sobre comunicação, relação com o Congresso e Banco Central, juros. Imagina essa reunião. 37 ministérios. Tem um monte de assessor. O Lula entra dando bronca. Que nem o Paul no último episódio, All Stars. Igual professor de escola. Imagina a Marina chega reclamando. O ministro da integração roubou a agência de água de mim. Aí o cara da Petrobras. A Marina que começou. Ela não quer deixar a gente tirar petróleo da Amazônia, tio. Aí o Haddad chega atrasado de bicicleta. Professor, eu não sei imitar o Haddad. Alguém sabe como é que ele fala? Ele tem um biquinho assim. Professor, não fiz o dever de casa porque o juros está muito alto. O Flávio Dino comendo a merenda antes da hora. Os colegas fazendo bullying com ele. Como é que foi essa reunião? Tem mais coisa de política, hein? Coisa de política. A primeira-dama, Janja, está sendo acusada de interferir diretamente no governo Lula. Ela opina, dá pitaco e, às vezes, até decide por ele. Ou seja, pelo que eu entendi, descobriram que ela é a esposa do Lula. Parece que é isso. É isso? Exagero, gente. Às vezes, a Janja só dá um palpite ou outro. Ela é mulher do presidente, gente. Fosse pra ter alguém do lado do Lula que não ajudasse ele a governar, ele não casava com a Janja, casava com o Alckmin. Diz que a Janja teria participado de reuniões com ministros, interferido em publicidade, publi, né, boa e velha publi, teria poder de veto. São poucas as questões nas quais a Janja não interfere. Diz que o Lula conta nos dedos. O resto todo, ela dá lá um pitaco, entendeu? Os aliados defendem a Janja. Eles falam que enquanto o Lula estava preso, quem é que tava lá sempre com ele? Ia lá fazer visita íntima e tudo? O Haddad. E por isso, ele é ministro da Fazenda, tá? E a Janja também. Antes, último assunto, antes de ir embora. Só porque é o seguinte, eu queria falar um pouquinho da CPMI. Antigamente chamava CPI, mas como é mista TCM, né? A CPMI dos atos antidemocráticos, o quebra-quebra que teve lá em Brasília. Qual que é a questão? A gente grava esse programa, o programa sai na sexta, mas nós não gravamos, não é ao vivo, entendeu? Nós gravamos o quarto programa. Então não tinha acontecido as coisas ainda. Por exemplo, teve um negócio do submarino que sumiu. Até quero comentar do negócio do submarino, não sabemos, né? Tem muita coisa, eu não sabia que tinha acontecido. Muita gente é apreensiva, né? Imagina, o submarino sumiu. Que gente bilionária não tem o que fazer, né? Bilionário, é branco, bilionário, rico... O que essas pessoas têm na cabeça? Não, senta aqui, eu coloquei essa cadeira, esse estilinho gigante, eu vou mandar você pra lua. Tem gente doida. Não, gente biruta. Aí a CPMI dos atos democráticos tá acontecendo ainda, então fica ruim eu gravar nessa semana. Eu vou esperar uma vez que aconteceu uma coisa mais bombástica que fique pra eu fazer um comentário. Mas eu queria fazer um comentário geral que é o seguinte. Essa CPI, gente, direita, esquerda, tudo bem, é política, todo mundo doido. Mas tem um negócio assim, nós vimos o que aconteceu. Um lado não gostou da eleição governamental. Resolveu falar, não, vamos, não gostei, quebre tudo. Igual a gente viu lá nos Estados Unidos. Eu adoro dos Estados Unidos, que tem aquele cara chifrudo, lembra dessa imagem? Quebrando a Casa Branca, um cara chifrudo, todo pintado, encarando um cara assim. Na minha cabeça eu tava pensando, foi você que destruiu minha vila? Aí resolvemos fazer a mesma coisa aqui. A gente viu as pessoas no quartel, recebendo as imagens, entendeu? Todo mundo tem um tio que estava no quartel, os caminhoneiros falaram, ah, vamos parar, vamos quebrar tudo, Brasília, não queremos Lula presidente, tudo absurdo, não queremos.
Aí agora, vem o mesmo pessoal da direita falar, eu acho que foi o Lula que chamou esse quebra-quebra aí. Não, porque tem que ver, porque eu acho que foi a esquerda. Foi a esquerda pra falar que foi a direita. A gente sabe que foi vocês, gente. Vou falar pra vocês, tem uma parte da direita, não a direita democrática. Tem a esquerda democrática e a direita democrática. Tem gente louca na esquerda, gente louca na direita. O problema é que os loucos da direita, esses Marcos Duval, essa gente biruta, mamãe falei, que também é Arthur Duval, não é parente. É sim, os dois bateram a cabeça na parede e viraram parente. Esses aí, Kim Kataguiri, o outro lá do Ketchup, Heinz, né? O Heinz, o outro lá que dá um escândalo, grita. Umas pessoas loucas, o Flávio Bolsonaro, não sei se vocês... O Flávio Bolsonaro, às vezes falando, você não lembra, mas eu tenho o apelido dele que é... apelido ótimo pra ele. No Imagem e Ação, faz assim, todo mundo sabe que é Flávio Bolsonaro. Eles querem convencer a direita de um negócio que não aconteceu. Tem uma parte da direita democrática que eles são, não só não, da direita antidemocrática, não só aqui no Brasil, no mundo inteiro. Tem um pessoal dessa direita eletrônica que eles são gente branca, homem, branco, rico, que por causa da riqueza foi passando de ano na escola, não aprendeu a ser reprovado, entendeu? Porque eu não acho que o Bolsonaro aprendeu a ser reprovado no colégio militar, ele pagava e mandavam o Trump, falando, eu sou rico já, deu sorte, ganhou um dinheiro, e não, eu sou rico, eu pago, as coisas têm que acontecer. Então eles não entendem que todas as coisas têm um processo, têm um protocolo, é uma infantilidade. Você querer dizer que foi o outro que fez o negócio que a gente sabe foi você, parece criança, rabisca a parede, a mãe fala, quem rabiscou a parede? Ah, não fui eu não. Quem? Mas quem foi? Só tem eu e você. Ah, então foi você, mãe. Eu sei que não fui eu! Tá louco? Vocês estão doidos? Aí tem gente recebendo no WhatsApp achando essas coisas é verdade, porque a pessoa tá tão longe de tudo, tão doida, que acha que é verdade. Então isso que eu queria comentar com vocês, tá? Muito obrigado. Tô hoje em Belém, mas volto em julho no Teatro Moca, 1 milhão de anos em 1 hora. Muito obrigado pela presença de vocês aqui no Bexiga Comedy Club.